sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Alô, ouvinte da Rádio de Janeiro. Estamos nós, mais uma vez, conversando sobre a mediunidade. Conforme falamos, o programa tem como objetivo falar sobre as questões mediúnicas que estão no nosso dia a dia, mostrando que a mediunidade não é maravilhoso, não é nada fantástico, não é nada sobrenatural. Ela faz parte da nossa vida e a gente tropeça exatamente por não estar atento a esse fato, que não é um detalhe, é um fato. E hoje a gente está conversando com uma companheira, Nossa Senhora, que é amada, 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 amada do nosso coração. É a nossa querida Maria Niete, e ela vai dar os cumprimentos iniciais a vocês ouvintes nessa manhã da Rádio de Janeiro. Bom dia a todos, que a paz de Jesus esteja em cada coração, para que assim essa conversa seja agradável e seja útil para todos nós, que muitas vezes o que a gente passa, outros estão passando também. Então, que seja aproveitável esse momento dessa conversa, dessa troca aqui, para que possamos todos nós nos beneficiar. Bom dia, meus irmãos. Bom dia, Niete. E a gente está querendo saber o seguinte: você é médium, Niete? Sou sim, quem não é? Exato, né? E você tem alguma tarefa assim na mediunidade para a gente começar um pouquinho? Olha só, no momento eu estou dando sustentação às quarta-feira com o irmão Abel. Não é o nosso dia de desenvolvimento mediúnico. E a nossa irmã, acho que fazia um papel trabalhando com o mentor da casa, já está numa idade que já não tem mais condições. Então a gente foi puxado para isso, e é uma responsabilidade muito grande. E é aquele momento em que é vigia mesmo, muita oração, diante de toda a luta que a gente tem. Ah, então, Niete, você está falando no Centro Espírita muito querido, que é o Centro Espírita Abel Sebastião de Almeida. É um centro muito querido, ele fica aqui no Riachuelo, né? Na rua Vitor Meirelles, né? 271, telefone 2281-1358. E as reuniões lá ocorrem que dia, querida? Nas segundas-feiras temos dois horários, às 16 horas e às 20, em torno do Evangelho. E na sexta-feira, às 20 horas, em torno do Livro dos Espíritos. E às quarta-feira, temos estudo, que é um estudo privado para os médios da casa. Então, é nesse estudo privado, porque cada casa, e eu sempre falo isso, gente, cada casa tem a coluna diretora de espíritos. É por isso que o próprio Dr. Bezerra de Menezes, ele fala que unificar não é uniformizar. E a gente muitas vezes fica muito confuso porque a gente quer ter um modelo único. E o único modelo que nós temos é Jesus. Não existe essa cristalização dentro da tarefa mediúnica. E a gente vai nas casas e observa como essa questão do irmão Abel Sebastião, essa sustentação, é algo que eu já vi, já presenciei, já senti, mas eu gostaria que você falasse para os nossos ouvintes como é que acontece na reunião, se é na reunião pública, se é a manifestação, como é que é esse processo. Começa que quando termina as reuniões, as últimas reuniões, tanto na segunda quanto na sexta, o médium que está na mesa, né, lá, ele dá a passividade para poder fazer um trabalho de sustentação para todo o final. E às quarta-feira é onde ele é o trabalho feito, onde ele dá também a sustentação para o desenvolvimento mediúnico e a sustentação para a desobsessão. Então, é aquela presença do mentor que a gente na obra Desobsessão de André Luiz observa, não é? Com certeza. Na obra Desobsessão de André Luiz há um capítulo que fala assim: palavra inicial do mentor, em que não é uma mensagem psicofônica imensa, mas é um falar assim: eu estou aqui, né? Eu estou aqui. Ele pede sempre, né? Sempre quando está junto aos médios, ele pede para que dê passividade aos seus guias espirituais
e que ele está na sustentação, não se prenda a isso ou aquilo, foque acima de tudo a vontade, o desejo de servir. E é uma comissão, não é? É uma comissão de espíritos no trabalho da cura, da orientação, do auxílio, né? E a gente sente, a gente já tomou passe quase todas as vezes em que a gente vai fazer lá alguma exposição doutrinária, a gente toma passe e a gente percebe a seriedade e a beleza do trabalho, né? A presença espiritual desse mentor. Nem todo médium é um médium ostensivo, mas sustentado pelo mentor, a tarefa ocorre, não é? É isso mesmo. Ainda temos a irmã Joana, né? Que também faz parte das médiuns, que também faz essa sustentação. E o próprio fundador da casa, que hoje na pátria espiritual, doutor Cilo Gomes Valente. Ah, doutor Valente, né? Uma imensa gratidão. Porque ele, na verdade, foi quem plantou o estudo na casa. Ah, interessante. Olha só, meus amigos, a gente está falando de mediunidade. E você, Niete, está falando da importância da implantação do estudo. Eu queria saber, mesmo nessas casas em que os espíritos estão, vamos dizer, se falando, porque tem casa espírita, o Altivo falava, né? Em que se afasta os espíritos, não se quer que o espírito fale. Mas existem casas que os espíritos falam e assim a presença deles é algo notório, é algo concreto, vamos dizer assim, né? Então eu queria saber o seguinte, mesmo nessas casas, como a casa do nosso irmão Abel, do espírito Abel Sebastião de Almeida, esse momento de estudo é importante para os médiuns, para a casa? Muito importante. É tanto que quando chega alguém querendo, né, ingressar na casa, como uma vez chegou e foi até eu quem recebi à tarde, e essa pessoa chegou com duas filhas, um senhor já de idade, e ele queria já vir para trabalhar como médium. E aí, carinhosamente, né, a gente tem que ter todo esse cuidado, conversei com ele e falei que não é assim. Mesmo ele já sendo um médium ostensivo, ele tem que entrar na vibração dos espíritos da casa. Isso. Tem que fazer parte do estudo. Aí depois, sim, ele vai envolvido pelas vibrações da espiritualidade da casa, e aí ele vai poder fazer o trabalho mediúnico. Entendi. E aí ele não voltaram mais. Ah, porque é aquela prece. Agora eu queria saber o seguinte, e para os médios que estão na casa, mesmo com essa presença ostensiva dos espíritos, você acha que é importante esses médios estudar? Esse estudo teve alguma relevância no Centro Espírita Abel Sebastião de Almeida? Muito, porque uma coisa é você dar passividade para um espírito se comunicar. Outra coisa é você trabalhar com o espírito, com conhecimento. E quando você estuda, você vai entender isso. Você vai compreender. É luta? É porque muita gente não quer estudar. Ah, acha porque pode dar comunicação, já está feito. Não é por aí. E acha até que os espíritos falam tudo. Eles não falam, né? Não falam. Né? Porque os espíritos somos nós desencarnados. Isso. Né? Então, qual é o teu grau de evolução moral, espiritual e também intelectual? Isso. Porque entra tudo, né? Isso. E aí é uma luta e a gente, graças a Deus, está aos poucos, porque o grande sonho de Dr. Cilo Gomes Valente era esse. Quando ele chegou na casa a primeira vez, era na Estrela da Caridade, ali no Sampaio, ali pelo Rocha. Era uma casa simples, muito média, mas aquele trabalho maravilhoso, onde o irmão Abel trabalhava, mas não tinha estudo. Ah, entendi. Então, o irmão Abel, ele se apresenta desde sempre como mentor da casa, como, né? Como mentor. E aí, o que que acontece? O doutor Cilo Gomes Valente, jovem, vindo de Fortaleza, do Ceará, né? História parecida até com o doutor Bezerra. E aí ele era médico, né? Homeopata, ele se forma em medicina homeopática, mas já perdendo a visão, ficando cego. Quando ele foi tratado pelo irmão Abel e doutor Hilário, que ele, mesmo depois, ele trabalha muitos anos com o doutor Hilário, e o doutor Hilário um dia disse para ele, agora você pode caminhar só. E era assim, eu não cheguei a conhecê-lo, quando eu cheguei ele já tinha desencarnado, mas quem conheceu fala da qualidade que ele põe a mão. Exato, e curava. Isso. Pelo seu amor, pelo seu carinho, por quê?
Ele foi curado nessa casa. E quando ele acha que não ia ter mais compromisso, né? Aí o doutor, o irmão Abel, diz para ele: agora você vai fundar uma casa aonde você vai levar o estudo. Ah, interessante. Então, ele primeiro foi curado, né? Sim. E se descobriu um médium de cura, né? Sim. Interessante. E eu lembro, Onietti, que o Altivo Panfiro, um dos diretores lá do Leon Denis, falava com muito carinho do doutor Valente, né? Muito carinho mesmo, quer dizer, médium de cura. E a gente sabe, né, que a cura é aquela, está lá no Livro dos Médiuns, quando diz o seguinte, que a cura, é o médium de cura é aquele que cura pelo olhar, pelo simples toque, como você falou, né, sem o uso de medicação. Então, na hora que ele medicava, ele podia ser médico e médium receitista, mas quando ele passava a mão, ou através do passe, promovia a melhora de alguém, nesse momento é o fluido curador, não é? Aí tem um caso muito interessante de uma mãe que chegou chorando lá no centro, né, no consultório dele, que também era próximo ao centro, e com a criança semi-morta. E aí ela chega desesperada e ele põe sobre a mesa dele. E naquela, quando ele vai olhando o Hilário, né, que era o mentor espiritual dele, vai, manda e diz assim: você pode fazer, que ele ficou assustado. Sim, né? Ficou assustado. É, a criança no estado, né? Assim, a responsabilidade, momento, né? Como médico é uma coisa, isso, mas como médico é outra, né? Exatamente. Aí naquele momento o Hilário falou para ele assim: você sabe como fazer. E aí ele se voltou todo para Jesus, né? Porque acima de tudo o médico é Jesus. Exato. E aí ele foi dando o passe ali e a criança chora e retorna a alegria da família. Olha, não é? Olha a beleza do passe, né? Mas olha também, você falou uma coisa que eu estou pensando. É importante a obediência do médium às orientações espirituais, dos mentores, ou ele pode fazer tudo pela cabeça dele? Não. Até porque o trabalho não é nosso, nós somos instrumentos. Nós somos instrumento, o trabalho é da espiritualidade. E o estudo ajuda a gente a entender isso? Tem que compreender. Nós não podemos fazer por conta própria. Temos que ver, até porque cada caso é um caso. Ninguém é igual. Isso. O teu fluido é de um tipo, o meu é de outro. Mesmo que nós duas possamos ser médios curadores. Mas é diferente. E aí, com o estudo, você vai entender. Você sente a aproximação de alguém. Você sente a vibração e com isso, com o estudo, você vai saber como caminhar. Então a gente já começa, né, a ter um entendimento. Nesse momento a gente para um pouquinho para falar. Estamos nós aqui pelas ondas amicíssimas e queridas da Rádio Rio de Janeiro no programa Conversando sobre a Mediunidade. E hoje estamos conversando com a nossa querida Marianiete, trabalhadora do Centro Espírita Abel Sebastião de Almeida. Nesse momento, ela está falando como médium do Centro Espírita Abel Sebastião de Almeida. Ela é trabalhadora do movimento espírita, trabalhadora mesmo, dedicada. Mas a gente resolveu assim, resgatar um pouco da questão do centro, da questão da mediunidade, e com muita alegria estamos falando de Dr. Valente, né, médium curador, no momento, gente, que hoje é mais ou menos fácil, a gente tem status em ser médium espírita. Mas a gente imagina naquele momento o que que era ser médico e médium espírita. É um desafio muito grande, deve ter sido, né, Marianiete? Muito grande, até porque ele passou a noite em uma prisão. Olha só, gente, ele foi preso? Foi. Então ele estava numa reunião com o grupo, começa sempre um grupo pequeno, né? Isso. E aí, quando bateram a porta, que abriu, ele e os que estavam, o seu Vanderval, que também já está na pátria espiritual, e era dentista, né? Sim. E um grande trabalhador, e outros mais, quando eles foram presos, porque estavam praticando a doutrina espírita. E passaram a noite na prisão, mas mesmo assim não desistiram. Ao contrário. Inclusive, até a família do delegado depois procurou para ser tratado por ele. Olha, é porque tinha questão de exercício ilegal da medicina. A gente, às vezes, não sabe da história. Mas a casa espírita, ela era registrada na Delegacia de Costumes e Diversões. Olha só, gente.
E eu aprendi isso lá no Gepela, nessas casas antigas centenárias. Quem te puder ir, gente, é muito interessante, que a gente aprende muito. Então tem o João Batista no Meia, que tem 117 anos. Temos o Gepela lá em Bangu. São casas centenárias que contam muitas histórias reais, né? Então, o Niette falou que era assim. Esse hábito que alguma das nossas casas espíritas ainda tem de anotar o nome de quem chega... É porque antigamente esses nomes eram apresentados à delegacia. E aí a pessoa ficava lá fichada, como fazendo parte daquela reunião. À noite, quase sempre a reunião era à noite, vinham dois policiais a cavalo para ver se eram aquelas pessoas mesmo, se estava acontecendo alguma coisa demoníaca, porque a doutrina era considerada algo assim demoníaco. E aí, olha só, como a grande riqueza que eles tinham era o livro, era o Evangelho, o Livro dos Espíritos, era o que diga, e a tradução, a aquisição não era fácil, o que eles faziam? Eles, na hora que eles viam, ouviam o trote do cavalo, eles colocavam na gaveta, e aí tinha a toalha, daí vem o nome espiritismo de mesa branca. Tinha aquela toalha branca, eles guardavam o livro ali e colocavam as mãos em cima da mesa e começavam a conversar, porque o medo deles não era ser preso, era que eles levassem os livros, que era o grande tesouro. E hoje, não é? O Niette tem uma liberdade enorme para o exercício da mediunidade, para o estudo, né? E é o grande legado que esses amigos, nenhum de nós até hoje passou por uma prisão. A gente imagina o que era, até uma reputação de um médico e a questão familiar também, não é? É verdade. Hoje em dia nós temos todas as facilidades. Nós não temos obstáculo. Uhum. O único obstáculo somos nós. Temos a facilidade de um número enorme de livros, né? Além da codificação, que é o principal. Mas a gente vê o André Luiz, tem o André Luiz, nós temos o nosso querido Manuel Filomeno de Miranda, nós temos Hermínio Miranda, nós temos uma gama de espíritos, inclusive a casa de Leon Denis, né? A gente tem os mentores espirituais. Exato. Que todas as quartas e sábados, numa última reunião, tem a comunicação. Exato. Falando sobre mediunidade, falando sobre a vida, sobre, né? A vida. E hoje a mediunidade para nós, ela já começa a ser orientada. Tanto que você fala assim, é a educação da mediunidade. Porque ali é uma coisa séria. Você vai lidar também com dor, com sofrimento. Aqueles irmãos aqui são chamados pelo nome, que é separado, né? Tem a irradiação e tem aqueles que serão assistidos, mesmo à distância. Então você vai lidar com dor. Quando chega o irmãozinho que dá passividade e que ele fala, uns vêm com ódio, outros vêm com vingança, vêm com isso, mas vem aquele que está sedento de conhecimento. Então não é espetáculo, né? Não. É lidar com dor e sofrimento. Então é consolação. Exato. Então não é espetáculo. Então por isso tem que ser privativo, tem, né? Tem que ser privativo. E esse médium novo que vem chegando, qual é a sua visão? Da onde ele vem, como ele chega à casa espírita, esse médium novato. É muito interessante você falar nisso, porque muitos acham como um sensacionalismo. Treme, faz isso e aquilo. Para ver a novidade. Para ver a novidade. E aí eles ficam assim, porque a gente diz, não, vai estudar. Tem que estudar. Tem que ter conhecimento. Mesmo que ele venha de uma cidade espírita, ele vai ter que estudar? Tem que estudar. Ah, sobre mediunidade. O Leon, né? A gente tem o Codê Jovem agora, exato. Né? Já está para 3 anos, estamos com o Codê Jovem. Criança de 13 a 18 anos, passa pelo mesmo estudo que os adultos estão passando. Isso. Né? Porque a gente está vendo que a mediunidade está aflorando bem mais cedo. Isso. E aí a gente tem esse trabalho. Então, para mostrar que não é assim, não é para ter medo. É para ter compromisso e responsabilidade. Ah, entendi. Então, esse médium jovem, mesmo que venha de uma cidade espírita, nasci na casa espírita, desde o ventre que eu ouço espiritismo, mas ele vai ter que estudar sobre mediunidade, não é? Para ter esse compromisso com essa... com esse movimento, né? Isso. E aí eu queria, o Niette, que você falasse um pouquinho assim, de alguma experiência que você tenha dito dessa presença espiritual na sua vida. Eu sei que são muitas, mas pelo menos uma para os nossos ouvintes se deleitarem um pouquinho. Olha só,
a gente fica assim porque a gente se emociona, né? Isso. Quando meu companheiro, meu esposo, há 9 anos atrás, ele retorna à pátria espiritual, e nessas lutas que a gente faz para ter a saúde dele, a gente foi para Itaperuna, que ele seria operado lá. E quando foi no horário X, né, que ele ainda não chegou, eu cheguei na frente, e ele vinha depois com minha sobrinha no UTI aéreo, porque ele não podia desligar aparelho nenhum. E naquele momento, teve um momento que eu senti a presença da espiritualidade, que era a hora do trabalho, isso na segunda, do trabalho no Abel, onde eu faço parte, nos PAS, e também fazendo os estudos, né? Que a gente faz, trabalha em todos os pontos onde tem a necessidade. E naquele momento, eu senti a presença da espiritualidade. Olha muito só. Grande. E também fazemos parte do encontro de Jesus contigo, isso. Né, Deusa? E eu senti a presença do doutor Erma, de doutor Bezerra, doutor Valente, de irmão Abel. Porque a gente é quem divide e separa, eles não, eles se unem. Exato, eles se unem. Exatamente. Né? E aí, naquele momento, eu senti a presença tão forte que eu imaginei a casa. E a minha amiga Edna, que estava dirigindo a sala de passe, ela disse que naquela hora ela sentiu abrir no meio da sala de passe como se fosse uma clareira, né? Clareando, subindo. Ah. E aí, naquela hora eu recebi. Olha só, né? Eu recebi. Então são essas provas, gente, da mediunidade, da doutrina espírita, que a gente não pode falar, como muita gente fala, mas a época do fenômeno acabou. Não, gente. Com certeza, quem somos nós para determinar as leis de Deus? Quem somos nós? As leis de Deus estão acima de nós. O que nós mais precisamos é o fortalecimento da nossa fé para sairmos das ideias materialistas. Porque às vezes eu tenho o conceito espírita na minha cabeça, eu explano sobre o conceito espírita, mas o meu funcionamento é como alguém materialista. Então, quando há um fato desse, olha só, você estava em que lugar? Itaperuna. A Edna estava onde? No Rio de Janeiro, no Centro Abel Sebastião de Almeida. No Riachuelo. Então, olha só, Riachuelo e Itaperuna. É claro que não houve nenhum telefonema, nada disso, porque tanto você na questão da saúde lá e ela aqui no trabalho dentro de passe, ninguém vai pegar em celular, nem ligar, nem nada disso. E com certeza, até naquele momento, ela, em função da responsabilidade, ela nem pensou em você, não foi por indiferença, não, que ela estava numa outra coordenação. Mas a espiritualidade não abandona ninguém, não é? Então, é essa certeza, amigos, que a gente vai tentando passar para vocês, para todos nós, no Conversando sobre a Mediunidade. Niete, chegou ao final, suas despedidas. Gratidão. Agradeço pela essa oportunidade de poder dividir com vocês um pouquinho do que eu já recebi, porque recebo muito, mas eu estou passando um pouco. Exato. Muito mesmo, porque uma palavra final é Jesus. Então, gente, que nesse momento em que estamos preparando os nossos corações na celebração do Natal de Jesus, possamos ter muita paz, muitas alegrias espirituais. Fiquem com Deus. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade. Música.